Aqui dentro do Minecraft, a gente consegue pescar utilizando uma vara de pesca. E a gente consegue pescar num quadrado de 3x3. Olha só, consegui um salmão cru. A gente consegue também pescar num quadrado de 2x2. Olha só, dessa vez eu consegui um bacalhau. Mas a pergunta é, será que eu vou conseguir pescar nesse quadrado de um bloco só? Ou até mesmo aqui onde tem somente um pixel de água? Vamos ver aqui agora. Ainda assim, num quadrado de um bloco de água, a gente conseguiu pescar um peixe. Mas agora a gente vai testar em um pixel somente. Ah, cara, a vara não fica.